Salve, rapaziada, boa pra nós. Ô pessoal, peguei essa bis aqui, ó, 2006, eu acho, 2007, alguma coisa assim, fazer o motor inteiro. Ela era muito barulhento, o motor dela fez inteiro. Aí quando desmontou o cabeçote e tirei o comando, eu vi que tinha comido o descompressor dela. Aqui, ó, tava tudo comido. Assim fica melhor pra vocês verem. Aí eu comprei outro comando, porque estourou o rolamento da ponta ali também já, então tava bem gasto, eu comprei outro comando novo. Troquei os balanceiros, coloquei balanceiro roletado da 2012, que faz menos barulho e é bem melhor, né? E o que aconteceu?